Ixi, ninguém lembrou dos cabos. Ah, é mesmo. Lá já fica livre já. Vira mais um pouquinho. Pode. Vai virar mais? Fazer Augusto. Essa cara de borracha dela, mas não é casa dela. Aqui é hora do mingau. É, eu pego aqui. Já tem o dinheiro de lá também. Pode ir, cara. Pode ir. Não, pode ir. Já pagou?